no seu ouvido. Adriane é um fax na área. Até o amanhecer. Aqui na fila do banheiro é difícil conversar. Fica passando um bando de cozida, gente louca para vomitar. Não consigo mais segurar. Se eu ficar aqui. É isso aí, pessoal. Você que está assistindo esse vídeo agora, eu quero que faça uma coisa. Uma coisa por mim. Levanta a mão aí, quem ainda está na Copa do Brasil.